Meu nome é Bruno Rodrigues e eu sou corretor especialista em imóveis de alto padrão e alto luxo. E hoje eu separei mais uma daquelas casas que eu sei que vocês gostam. Uma casa aqui no Aspen Mountain, um condomínio renomadíssimo aqui em Gramado. E eu vou mostrar um pouquinho de uma belíssima mansão para vocês. Uma casa com 560 metros quadrados de construção, 4 suítes, uma sala maravilhosa, reforçando um dos melhores condomínios aqui da região de Gramado. Essa casa te entrega tudo que você precisa. Começamos mais um tour com vocês em mais uma dessas propriedades maravilhosas que nós temos no nosso portfólio. Nós aqui da Vetros estamos à disposição de vocês para auxiliar da melhor forma possível, tá? Nós contamos com uma equipe pronta e em condições de receber vocês e auxiliar vocês na conquista de um sonho, tá? Porque uma casa como essa a gente entende que não é fácil e vocês trabalharam bastante para conseguir ter um pedacinho como esse aqui e poder chamar de seu. Mas vamos conhecer essa casa comigo? Vem cá! Uma casa que realmente traz tudo à tona quando se trata de modernidade, de casas com padrões mais contemporâneos, tá? Você tem tudo isso nessa casa aqui. Começando, ó, a gente entra na casa, nós já contamos com o seu elevador, tá? Então, para quem possui pessoas na família com maior idade ou com necessidades especiais, tá aqui um commodity, né? Uma vez que você não precisa subir a escada, tá? Dando continuidade na casa, nós já temos esse espaço em ambiente que, gente, que lugar gostoso, tá? Aqui nós temos a famosa ventilação cruzada, que a casa ela é toda aberta. Então, quando você quer ter essa brisinha, ter essa ventilação, é só você abrir as suas portas que você vai ter essa brisa entrando na sua casa o dia inteiro, tá? Um ponto importante é, tá vendo esses móveis extremamente pensados para o ambiente? Justamente, esses móveis foram pensados para estarem aqui e fica na casa quando você quiser comprar ela, tá? Então essa casa tem modalidade de porteira fechada. E, gente, só estando aqui para vocês entenderem o quão gostoso, o requinte que essas peças aqui trazem para casa, tá? Aqui nós temos um corretor... Eita, a dicção tá difícil hoje, hein, câmera? Aqui nós temos Aqui nós temos um corredor lateral que dá de fora a fora na casa, tá? Ali você tem seu banheiro de hidromassagem, que daqui a pouco eu vou levar vocês lá. E aqui desse lado, ó, a gente tem a sua cozinha, mais conhecida como cozinha americana, tá? Aqui, ó, aqui a gente ganhou um mimo aqui do proprietário, ó. Daqui a pouco a gente vai acabar com isso aqui, nós deixamos aqui para ficar bonitinho para vocês. Daqui a pouco nós ataca esses bolinhos aí. Então você tem a sua bancada, né? Onde você vai deixar as coisinhas suas aqui, deixar tudo arrumadinho. E aqui o seu fogão para fazer as suas refeições, tá? Notem que a casa possui LED de fora a fora, que traz uma elegância de noite. Essas luzes quentes realmente agrada, conforta, tá? Descansa. Por isso foi pensado justamente para que isso acontecesse. Dando sequência aqui, gente,
o proprietário deixou esse espaço que já começa a sua área de lazer, tá? Aqui nós temos uma churrasqueira e aqui ele deixou em branco, em alguns pontos da casa, o proprietário não colocou os móveis justamente para você colocar do jeito que você quiser, tá? Até porque a gente entende que essa parte é uma das partes que nós brasileiros mais gostamos. Então, sempre tem que fazer uma reforminha quando compra algum imóvel para deixar a nossa cara. Aqui o proprietário optou por já deixar uma tela em branco para você pintar da melhor forma que lhe agrada, tá? Vem aqui fora comigo que eu vou mostrar para vocês essa área de lazer, gente. Olha o que te espera aqui nos dias mais quentes, ou até mesmo no friozinho, né? A gente sabe que aqui possui água quente, né? Água temperada, então não tem problema, pode ser no frio. Aqui nós estamos em Gramado, no Aspen Mountain, um condomínio renomadíssimo, requisitadíssimo aqui na região, disputadíssimo, fazendo propaganda aqui para o condomínio, mas realmente é um condomínio que muitas pessoas optam justamente por ter essa tranquilidade, tá? E aqui você tem uma banheira de hidromassagem e essa praça de fogo aqui, ó, que nos dias mais friozinhos, como vocês sabem, Gramado, existe possibilidade de neve de ano em ano aí, é uma incógnita, mas sempre tem a possibilidade. E aqui você pode, ó, sentar com seus amigos, acender a sua lareirinha e curtir o friozinho da região aqui da Serra Gaúcha. Vamos lá nos quartos comigo? Passa a câmera aqui, cara, que eu vou levar vocês na suíte da casa, tá? Gente, a casa conta com suítes maravilhosas. Algumas estão em branco para você modelar, outras já possuem móveis e a suíte master tá prontinha para vocês, tá? Aqui você tem, ó, um living de espera, o elevador e as escadas. Vamos de escada mesmo, que a gente é tradicional, né? Gente, aqui, ó, nós temos um corredor à minha esquerda e esse acesso, ó, flutuante para essa área da casa que fica voltada para o condomínio, gente. Olha que lugar charmoso. Fora a arquitetura da casa, né, gente? Feita em pedra natural, o ripado, o brise, né, na verdade. A casa realmente é muito elegante, viu, gente? Só vindo aqui para você entender o quão elegante essa casa aqui é. Essa é uma das suítes, tá? São um total de 4 suítes. Em branco, como eu mencionei para vocês. E você vai colocar o móvel que mais te agradar, tá? A casa ela é toda em folha dupla, tá? Os vidros são duplos, justamente pensado no inverno, né? Uma vez que se nevar, vai fazer um friozinho bem gostoso. Essa suíte aqui, ela tá no padrão canadense, tá? Então você tem um banheiro que atende as duas suítes, tá? Essa que eu passei também em branco, para você planejar, construir ela da forma que você bem entender. E essa terceira aqui possui uma cama, mas também continua em branco, só com a cama mesmo, para você fazer do jeitinho que vocês quiserem, tá bom? Aqui nós temos uma sala, um home, tá? Muito elegante. E olha essa suíte aqui, gente. Aqui é o dono do cheque que fica, hein? Olha que suíte maravilhosa. Realmente, assim, é de encher os olhos, tá? É muito gostoso, de verdade. Mas para você entender isso, é só você vindo aqui, é só você estando aqui, para você entender exatamente o que eu tô te falando. Porque é realmente muito caprichado, tudo de extremo bom gosto. Dá uma olhadinha, ó. Aqui você tem uma cuba dupla, tá?
para não ter aquela discussão. Sabe, eu quero escovar o dente, ah, eu tô fazendo chapinha. Não tem isso aqui, tá, gente? Aqui, ó, duas duchas, ou seja, zero problema na hora de tomar o seu banho. De quem vai na frente, quem vai primeiro, aqui não tem isso, tá? E o seu closet, gente? Olha o espação que você tem aqui para você guardar seus pertences, suas roupas. Ou seja, é uma casa que você vai chegar aqui, vai trazer a sua malinha de roupa, vai ver uma empresa que mais te agrada para você poder fazer os dois dormitórios, três dormitórios que você precisa ali e vai vir para cá curtir o climinha da Serra Gaúcha e aproveitar essa conquista, mais essa conquista, tá? Então assim, gente, o vídeo vai ficando por aqui. Eu queria pedir para vocês, por favor, se inscreve aqui no canal, deixa um joinha. Sabe o que eu queria também? Pedir para vocês, se você tá assistindo esse vídeo até o final, me fala aqui nos comentários quem você ia trazer para ficar aqui com você. Seria sua esposa, família, amigos? Me conta, você vinha para morar, você vem só por temporada? Deixa aqui embaixo, compartilha com a gente seu sonho. Eu tenho certeza que muito em breve você vai vir aqui e eu vou te ajudar a conquistar um imóvel como esse aqui, se não for esse, tá?